que eu estou à espera que aquele mafreito do António dê ganas para trabalhar e nada. Ele sabia muito bem que o senhor Zezinho mandava o linho hoje, mas fez de conta que não era nada com ele. Eu nunca tive um ajudante tão mandarião como aquilo. Não diga isso, Sr. Luís, o rapaz que já esqueceu. Ah, esqueceu, carapuça. Para o rio, se é que o meu espaço vai estar bem dentro d'água. Tenho cá uma fé que ainda ia beber dentro d'água assim com barba de terra. Vamos ver. Está bem, já lá vou. Quem quiser que espere. Está muito zangado comigo. Parece que eu tenho razão. E é que não tem mesmo, senhor. Eu não quero ouvir explicações. Mas quero eu. Mas aqui é afinal, quem é que manda aqui? Ora, o que é que eu quero dizer, doutor Luís? Ah, vem. Então diz lá. Posso dizer, sabe que dia hoje? É um dia como os outros. Não é, não, senhor. Hoje é o dia de José. O dia de José? Sim, senhor. Hoje? É o fartado. Eu hoje faço ano. Já nem lembrava disto. 54. E 5. E 5? E 5, sim, senhor. Cinco, é isso. Mas o que é que tem que ver uma coisa com outra? Então é que faço anos e tu é que tomas banho. Tem, está tudo explicado, pronto. Olha, vem, fui buscar esta lembrança para lhe oferecer. Estão lá e guarde-o desde por muitos anos e bom. Obrigado, António. Ui, lá vamos com isto. E que consistência. Obrigado, mas também não refilhas a gracinha, hein? Quando é bem trabalho, não quero que andes lá a tomar banho. Eu só faço todos uma vez por ano. Ótimo, Luís, eu sei a ceguinha destes dois. É, das duas cabeças dos dedos, bem sei. Aqueles feixes lá para dentro para a azanha que já lá deviam estar há muito tempo. Pronto. Vamos lá almoçar ao Patinhas. Afinal, o que é que queres? Já não me lembro. O quê? Ainda está-me zangadinha comigo? Estou, pois. Julgas que não me doeu? Toma lá que se conta a disfarça. Disfarça? Agora, ó, sério, vim cá para te perguntar se tens visto o Joaquim. Eu não, porquê? Há dois dias que não aparece em casa. Tenho uma encomenda para ele levar. Então, se ele é ferro e tu não sabes dele, eu é que saber. Mas olha lá, tu já não vais à vida do tio João. Bom, isto é, vou subir isto me deixar. Tenho-lhe de falar que ele depois, porque o João me sobrava com certeza. Pois é, por isso mesmo, é que o Joaquim costuma passar por lá a volta e meia, talvez o encontrasse. Tio Luís, posso ir à venda? À venda? À venda fazer o quê? É que a Margarida pediu uma coisa de lá. Posso? Vá lá, à venda. Queres andar com o outro na tua vida? Obrigadinha, Tio Luís. Olha, tu aleijaste, sabes? Foi muito bem feito, que é para pagar o que fizeste a ficar com o peixe. Ah, sim? Sim. Pois agora também não dizes o quê? A ti. Não aviso. Ah, tá. Então dê cá um beijinho. Beijinho. Fica um beijinho que é para não me esquecer do recado. E um abracinho também não? Também não calhava nada mal. Não toques. Não, não toques. Olha que eu grito. Ah, olha que eu grito. Grita. Grito. Não queres? Não. Mas fica. Alerme. Eu não gritava. Olá, Pazinho. Olá, Pazinho. Bom dia, Pazinho. Bom dia, Sr. Amicas. Vai melhorzinha sem joelho? Está bem, estou, graças a Deus. Bem, isso é que se quer. Tenho cá uma fé que ainda deve lá dançar o vídeo e meter a raparigada toda no chinelo. Credo, cruzes. Vens da azanha? Vem, sim, senhora. Os homens para lá estão a descarregar o linho. Então? Ui, aquilo tem para peras. Também cai este ano e acho que talvez nunca vi tanto linho. Quando é esta dada? Para a semana. Bem, conta comigo que eu venho cá dar uma ajuda. Ah, outra coisa, hoje aqui não passou por aqui. Que eu saiba não, porquê? É que a Margarida quer falar com ele. Ai, vidinha. Há muito tempo que os não vejo, nem a ela, nem o irmão. É verdade, António. Quando é que vocês se casam? Quando as galinhas estiverem dentes, ou então quando a senhora Mica jantar o vidro. Vem, até outra hora. Jantar? O que é? A gente pode ir consigo. Pode. Estou a andar para a escola de treta. Está bem, mãe. Não tenha medo, não há azarem. Isto aqui é tudo nossa fixe. Ah. A gente até pela manhã também quando dá festa. E então, pescaram muito? Estou cachinho. Vai o quê? Como
meia dúzia. É muito pequenininhos, para ser borboletas. Eu caí a apanhar-me num grande. Era uma truta. Ah, foi mesmo por um trio. Mas antes ela rebentou. Ah, isso com as trutas grandes é sempre assim. Já sabem ler e escrever. Onde é que estiveram? Debaixo da ponte. Ora, adeus, aí não há nada, está tudo escaldado. Isso disse eu. Mas é muito bem feito, é que eles não quiseram ir para o sítio que eu sei. Ainda há muitos. Não sei de que tu sabes. Ela é em cima ao pé da casa da avó no casal. E há muitos, muitos. Ai, não, não há. É assim, é para lá tudo cheio. Vamos lá amanhã de manhãzinha? Para amanhã não, amanhã tenho lá o teu a para todo dia. Mas não há nada perdido, a gente vai lá para a semana, no dia da espadelada, e faz uma caldeirada de truco. Valeu? É sério que o Sr. António quer ir à pesca com a gente? Quer, pois. Porquê é que não devia ser a sério? Ah, é que a gente grande não costuma ligar importância cá à miudagem. Isso é porque não percebe nada de miúdo. Mas olha que é verdade, sim, senhor. Eu cá acho que eles fazem mal, não acha, Sr. António? Porquê? Pois, se não houvesse miúdos, não havia gente grande. Vai, vou lá para a escola. Deus, Sr. António. Olha, não se esquece. Olha que a gente não tem das padeladas, vai lá buscar lá a zelha. Está bem. Bom dia. Bom dia. Já que fazes versos a esmo, mais um para a roda que pagou mesmo. Ah, eu cá para verso não olho. Para verso e para peixes. Que me diz, vosso me sei isto ao tijolo? Não está mal, não, senhor? Não está mal? Não está mal? Vossa Batata, já viu alguém mais difícil de contentar? Olha, eu nem em 3 anos era capaz de pescar metade disso que isto está. Toma. Vossa Batata também é pescadora? Também. E peixe frito com salada. Então não sabe o que é bom. Ah, sei, sei. Eu uma vez em pequeno também fui à pesca lá para os meus sítios. Olha, estive um dia inteiro muito estúpido. Cada na mão, olhar para a água à espera que a linha se derretesse. A certa altura senti uma coisa a puxar lá de baixo. E eles a puxar cá de cima. E puxa de um lado. E puxa do outro. Eu estava pior que uma barata. De repente, dei um esticão com mais força. E a linha já sabe. Foi como os olhos te viram, não é? Qual história? A presa veio cá para fora. E afinal o que era? Era um cágado. Não apanhei mais nada. Apanhei, ai não apanhei. Olha, apanhei uma data de chuva. Apanhei uma tareia da minha mãe por ter faltado à escola. E apanhei uma constipação que estive 3 dias de molho. Mas também serviu-me de lição. Nunca mais agarrei numa cana a não ser de foguete. Olha lá, tu sabes o que é um pescador? Parece-me que sim, mas enfim, diga lá. Esta contou-me o Sr. Padre Eduardo. Primeiro há um anzol a agarrar um pedaço de minhoca. Depois a agarrar um anzol, há um pedaço de linha. A agarrar a linha, há um pedaço de cana. E a agarrar a cana, há um pedaço de haste. Com esta vez, o que é que tu não contavas, António? Responde com trufo, anda. Isso é que vocês queriam, mas eu não respondo. Eu não respondo porque as anedotas só são para a gente se rir, não são para responder. Só lhe digo, Sr. Batata, que para a semana tenho de ir fazer uma caldeirada com peixe apanhado cá por rapazote. Caldeirada. Aonde? A casa do Sr. Zezinho. É mesmo a noite em que fores para lá. Ah, fixe, podes contar comigo. Eu estou sempre pronto a mostrar os meus dotes culinários. Culiquê? Culinário. Ei! Aqui! Para cá! Vai para casa que a tua irmã dá a tua pergunta. Para quê? Não sei, é para ir fazer um recado, agora o bico bem no segundo. Vai lá fazer um bocadinho à mana que é o teu dever. Não é verdade, meu sargento? Pois claro, dever e obrigação. Está bem, quando der lá irei. Tens um cavalo todo fechado à distância, acha aqui. Não é feizito, não. Podia ter dado bem bom dinheirinho. Ora, ora, se eles não fossem ricos, tinham que andar a pé. É, não te parai, vai. Para comprar isto não é preciso ser banqueiro. Não faças caso que o Sargento Batata está a mangar com a gente. Diz que é mangação. Aqui estou eu que se quisesse comprar um animalejo desse não chegava lá nem quem conhece as barbas do meu pai. É que o pai de vosso mocê tem a barba muito rala e ninguém dá nada por ela. Bem, bom dia. Até mais ver. Bom dia. Bom dia. Tem cabritos vendo. E cabras não tem? Dá alguns do bem. Olha, António, eu sei que estás para casar com a Margarida, mas queres um conselho? Não te chegues muito para o teu futuro cunhado. Porquê? Porquê?
porque o Joaquim anda a fazer a cama em que se há de deitar. Então é aproveitar esta aberta e aula para a Espanha. Que a gente os dois ainda tem que conversar muito a sério um dia. Um dia? Pois que sei agora mesmo, Donciola. Ah, estão os pecados baixos. Só te digo é que os ares de Portugal ainda fazem as espanholas mais lindas. É! Pronto! Vamos! Aê, Lolita! Adeus, Rica! Queres acreditar uma coisa? Sempre julguei que isto fosse mais difícil. Não me deites foguetes. Não me cantes de galo que ainda não passas de frango. Estás-te a rir, hein? Galo velho sou eu e estou calado. Vai lá fazer um bocadinho à mananda. E depois, que disse ele? Que o teu irmão andava a fazer a cama em que se havia deitar. Não disse mais nada? Não. Mas acho que já chega para eu tomar papel. O Joaquim anda sério. Esse tal senhor Chiola parece que virou do avesso. Olha aí, vai ele. Um diabo não vou dizer para ele que cheirar às escondidas. Então, senhora Conceição, segredos de namorados é assim para calar. Ah, pois é. Sabe o que te digo? Se eu fosse à Margarida, nem para ti olhava. Olha os fígados da salgada pingado, neno. Já sei que sou mandrião, já sei. Mas graças a Deus tem tudo quando quer, sabe? E vejo para aí outros que levam a vida a trabalhar de castigo e não passam da cepa torta. E esta? Nunca ouvi dizer que tu tens ótimo. Muito obrigado pela comparação. Não tens que agradecer. Aquilo que ele tem no nosso Joaquim. É assim, minha mãe. Pois olha, se eu fosse o seu tempo, vosso senhor não me escapava, não. Vai trabalhar, mandrião, vai-te embora. Então tu vos era capaz de casar com um homem como tu, que em vez de bigode tem para aí uma sobrancelha de dois. Muito obrigada. Vai-te andar, diabrete. Até depois. Buenas. Deus acabou. Então eu chego e dou a bala. É com o joguinho que eu cacei. Divirtam-se. Adeus, calaceirão. Então, Sr. Padre Eduardo, não bebe? Bebe, senhor.
Leite é bom para doente. A água faz nascer reis na barriga. Pois olha, houve um escritor português que escreveu, já não sei onde, rumor d'água, sabor d'água e vista d'água. Pois cá a gente é assim, rumor de vinho, sabor de vinho e vista de vinho. Meu amor, andei na escola de que eu sou a professora, não tem folhas nem domingo, eu não lhe os dou, não senhora. Ô, oh, sargento, um bocado desconfiado que esta caldeirada não é só de peixe. Ora, é assim. O que é que você diz isso? Eu tive a impressão que ia aparecer ali aos rebelões uma perna de galinha. Pois que você sempre tem cada uma. Então, por que é que não há de ser uma perna de peixe? Ai, Sérgio, na bachete, vira a fundo ao caminete. Meu amor, na escola, veja lá com quem se mete. Ai, Sérgio, na bachete, vira a fundo ao caminete. Lá. Essa palavra, tenho a honra de prevenir a ilusiedade que a caldeirada está pronta. Viva, Sr. Patata! Olha, vocês não se fazem bem, que hoje é tudo. Chega para tudo. Chega para tudo. Ora, venha lá as malas. Ó, Toninho! Boa noite. Boa noite. Boa noite para o pessoal. Boa noite. Olá. Serão os lobos ocupados. Isso é muita honra, seu Batata. A gente não passamos de simples cordeirinhos. Já lá dizia o outro. Quem não quer ser lobo, não lhe veste a pele. O que é que tu disse? Antigas do arroz parto, seu Batata. A gente de lobo só temos é a fome. Chegamos a tempo? Até ver, vocês chegam sempre a tempo. Arranjei malgas e chega-se ao reconhecimento. Com o nosso sargento, quando está bem disposto, até fala em verso. Oxalá eu não tenha algum dia de falar contigo em prosa. Não vou no fundo, que eu também tenho direito aqui. Olha, agora já não há nada. Tardeaste. Agora só se rapar no fundo ao tacho. Venha cá, que ainda há aqui umas espinhazinhas para chupar. Mentira! O tacho ainda está cheio. Como mais batata que já tem cabelo branco. Oh, vem cá. Já que lá na venda você não é capaz de dar a ninguém. Nem sequer um réu espinho. É verdade, é? Espera lá. Agora, diz João, se quiser manducar desta abafante, resfungante e super retumbante caldeirada, tem de puxar por dois à bolsa. Você já é rico, eu estou a falar assim. Tem de pagar com língua de pau. Se calhar vosso conselho não sabe que o dever é obrigatório e o pagar é facultativo. Mas eu vou dar-lhe um exemplo. Suponhamos que eu lhe devo 10 escudos e que vosso conselho der 10 escudos ao seu Zezinho, que por sua vez também me deve 10 escudos a mim. Ora, se ficarmos os três à espera de recebermos uns dos outros, quando é que liquidamos esta dívida? Cá por mim só encontro esta solução. Vosso conselho empresta 10 escudos ao seu Zezinho para ele me pagar a mim e eu poder pagar a vosso conselho. Mesmo assim, parece-me que há de haver um que fica a perder. Lá quem é que eu não sei. Morreu, irmão Tinho. De Lisboa. O que foi? O irmão Tio Luís. E a loja que ele tinha lá em Lisboa? Quem tomará conta dela agora? Oh, mas é tempo ao tempo. É tempo ao tempo que se sabe arranjar. Sim, mas a quem já está velho e cansado como eu, o tempo não se veja lá grande coisa. Se veja sempre tempo para quem souber aproveitar. Ai, sabe o que eu faço quando alguma coisa me apetece? Levanto-me cedinho, monto bem o Lúcio, aula por essas estradas fora. Quase sempre vou ali para a Altadeira, aquela curva que dá para a casa do Machado. É tão bonito. Apeio-me, sento-me debaixo do castanheiro grande, e enquanto o Lúcio anda por ali a pastar, todo regalado, eu respiro fundo. Bem, acredite-me, Luís, diante de toda esta lindeza que é a obra do Senhor, é que eu compreendo como os nossos aborrecimentos são mesquinhos em face da sua grandeza infinita. E volta-me a alegria de viver, e volta-me sossego íntimo,
e volta-me aquela serenidade que posso ser tanto precisa, filho. Faça como eu. Respire fundo. Vou experimentar. Pensa. E quem pensa não casa. Casa ou pensa? Caso. Já. Não, senhor, quando puder. Luís, como infelizmente o meu irmão morreu. Vai lá, não ouviste o Patinha chamar? Ora, como o meu irmão morreu e a loja ficou lá para as boas, em René Roque. Olha isso, se quiseres, eu arrendo a terra do Freixo, aqui a Zanha, e ainda ficas com a vitela a ganho. Isso nem se pergunta. Se quiser, se eu quiser, vai-te para olhar por carreira, que é um dano estudante. Se eu quiser, digo-lhe. Que assim eu vou para Lisboa tomar tempo na loja, e amanhã dou-te resposta. Mas só dou a resposta amanhã, daqui até lá, ainda tenho que respirar fundo muitas vezes. Era tão bom. Era tão bom que até me parece que eu demais. Hã? Nada, não disse nada. Estava a lembrar-me dos gatos. Gatos? Quais gatos? Nós. Nós? Olha lá, se puserem uma sardinha na frente de um gato, o que é que ele faz? Olha que pergunta, come-a. Pois em vez de uma sardinha lhe puserem um grande bacalhau. Ah, sim, pois é. Desconfia da fartura e não se atreve a comer. Assim estamos nós com a oferta de Luís. Ai, o bacalhau é grande demais para a gente, sabes? Desconfiamos da fartura. Era tão bom. Olha, o Joaquim, deixa-me ir andando. Não vais aí. Bom, bom, não quero que ele avance a falar comigo. Tenho cá umas coisas a dizer. Até amanhã. Ora, viva, Dom Sebastião! Olá, viva! É mais fácil encontrar uma agulha num palheiro do que falar contigo. Ai, ai, ai. Temos o nosso. Ah, vens do pé dos teus novos amigos. Amigo? Quais amigos? Amigos, sim. O ralho, o chiola, a súcia toda. Amigos. Amigos é como quem diz. Tanto com outros como podia andar com outros. O que é que isso tem? Quim, lembras-te que os guardas fiscais já andam com o olho em ti? E o ralado? Então não vês que se torna reparada a vida que tu levas, homem? Ai, ai, ai. As mulheres. Deixa lá os sermões. E vamos para casa, sim. Se acontece qualquer coisa, a nossa mãe morre de desgosto. Eu sou como o vento, trago tudo comigo, mas ninguém me vê. Ó, Tarefo, que rebobos são isto aqui na sexta costura? Ah, seu maroto! Ora que Deus salve a senhora Dona Conceição, menino Luís também! Que Deus salve se ele esbatina o patife de filho. Mas o seu patife de filho traz uma patifa de uma pobre que está quase aqui para o patife de mês. Ah, olha, a patifa da blusa já começou a cair. Ó, Guida, venha-me. Ora, tens caldo verde acabadinho de fazer. Há bacalhau. Tens carne assada com batatinhas como tu gostas. E ainda, até tens um pão de ló que deu a mulher do Alexandre. É, não te creio bem. Traga lá o que vier à cabeça com tanto que se come. Escuro demais, mas como era para a mãe. Bonito.
Bonito e bom, devia ter gostado, Carlos. Onde compraste isto? Foi no coiso, foi no... Foi um homem, creio, que andava a vender disso numa mulher. Custou muito barato. Oh, filho, se foi assim tão barato como dizes, é contrabando com certeza. Ora, se calhar... Bem, eu estou, mas é cheio de fome e ainda não vi nada para comer. Pronto, vou lavar as mãos e ao instante. Ai, mas que lindo, que isto é mal empurrado para mim que já estou vendo. Fala história. A mãe ainda faz inveja a meter a rapariga nova. Então, estes senhores contrabandistas continuam a brincar com a gente. Cabe mais de mim. Pronto. Prepare tudo que amanhã somos nós que vamos brincar com eles. Sim, meu sargento. Fim? Não trava. Se fugidinha. Mas que chuva, toma de pintura. Boa tarde. Ai, é verdade. Pois que chuva. Então, boa tarde. De onde diabo vens tu com o tempo assim? De casa, onde é que eu havia vindo? Sim, pois, vou levar-me a encomendar cerâmicas. Então, vens para cá as cerâmicas. Ah, sim. Já talvez por aqui seja mais perto, não? Está a chover tanto que ninguém pode fazer para aqui chegar. Parece que entra a parede do colheiro a água, corre como um menino. Tive de ir aos saltos como aos campanhotos. Foi? Vou ver se cai água no colheiro de vez. Tomara que tivesse já para aí umas 3 ou 4 vacas. Estás doida? Para quê? Para quê? É que eu aprendi com a minha avó a fazer uns queijos. Nossa, bebê. Palavra é para o de carro. É para o carro todos burros. É a verdade ou pipão? Mas a flor não se come, é só para apanhar leite. Sério, apanha-se a flor do carro. Queca. E os picos? Ah, a flor não tem picos. Mas tem as folhas. As folhas não se aproveitam. Pois, as folhas é que se aproveitam de terem picos, que é para picar as gostas e apanhar flores. É, gracinha. Estás a judiar, já não conto. Olha lá, quando é que a gente se perde? Amanhã. Para o verão? Daqui até ao verão não me dou a minha cabeça. Pois é. Casamos quando cantar o cuco. Valeu? Quando cantar o cuco. Vá.
há bocadinho nem disse com quantos dentes tens a tua. Eu? Não ia nada a casa de comer. E a tal? Claro, aproveitei vir aqui meter o nariz. Mas palavra que vou lavar uma encomenda. Eu te peço de homem a este irmão, que nem sequer serve para comprar as encomendas. Sei lá, Deus. Não parece outra vez em casa, mas não sei quantos tempos. Ainda para aí com a minha tenda do Xió. Os pães cozinhos da minha alma. A gente vai-se embora. Eu não creio, nem. Eu não creio. Mas vocês não vão passar a serra da noite, não? Por quê? Por quê? Porque está llena de nieve. E assim é muito perigoso, ninho. Olha a novidade. A serra é perigosa de onde sei eu. Bem, mas a gente só a atravessa lá para depois do meio-dia. Os cavalos vão carregados e temos que andar devagarinho. Que horas são? 4:30. 4:30. Estão bem daqui a pouco, é dia. Pois sim, pois sim. Mas eu acho melhor irmos andando. O diabo às vezes tece-as e o seguro morreu de velho. Hã? Ouviram? O mocho. Um mocho. Mas o que é que faz um mocho? É mau goio. Uma vez, era eu pequeno, veio um mocho piar para cima da nossa casa e o meu pai morreu no dia seguinte. Naquele estoiro da pedreira. Qual agouro? Agouro dava eu se o apanhasse a jeito. E ficas sabendo. Ao pé de mim, nunca mais falas em agouro, ouviste? Bem, bem. Toca andar. Adeus ao pé. E obrigadinho por tudo. Adeus. Agora, ao atravessar a fronteira, escovitem-me esses ouvidos, arregalem-me bem esses olhos, todo o cuidado é pouco. Barriga da Aurora. Eu não disse que era agüero. Não, filho, meu pai, que eles apanham. Nem a mim. Que já tens com a voz que eles vão dentro de casa. Thank you.
Pronto, mãe. Está lá mais alto. Ah, sim, senhora. Tu vai lá buscar mais um presente. Entre. Boa noite. Boa noite. Está bom. O Joaquim? O Joaquim, pois, quem havia de ser. Não conheço mais irmãos a não ser ele. Quem é? Boa noite. A senhora Conceição, desculpe. Eu sei que isto lhe vai custar, mas tenha paciência. Não há outro remédio. E a batata não repara, mas é que eu estou assim com a cabeça. Não é a zamboada. Diga lá, se faz favor. Nós viemos cá para levar o seu filho com a gente. Levar meu filho? Mas levar meu filho para onde? Ele está de cama, coitado, e cheio de febre. Que diz vosso mecê? A verdade. Mas por que vinha o Sr. Batata buscá-lo? A uma hora destas. Três homens atravessaram hoje a fronteira com contrabando. Nos ofereceram a nossa ordem de fazer algo. Fugiu. O primeiro morreu atravessado por uma bala. Era o Ralho. O segundo caiu por uma ribanceira abaixo. Era o Chiol. O terceiro conseguiu fugir e é por isso que nós aqui estamos, Sra. Conceição. Oh, Sr. Batata, pela sua rica saúde, não diga uma coisa dessas nem a brincar. Esse terceiro homem não era o nosso Joaquim. Então quem era? Quem era? Eu sei lá quem era. Se fosse-me ser, não sabe, eu também. Olha que pergunta. Mas se ele está para ali de burro, que desde pela manhãzinha arder em febre, coitadinho, nem diz coisa com coisa. A sério, Sr. Batata, eu e a minha mãe temos passado para aqui o dia aflitíssimas. Se o senhor não se acredita, venha cá, faz favor. Venha ver com os seus próprios olhos para não pensar que eu estou para aqui a dizer coisas que assim não são. Venha logo me ver também. Venha. Sra. Conceição, desculpe. Desculpem se me enganei. Boa noite. Já transformaste o caminhoso num santo homem. Protege o meu irmão Joaquim. Dá-lhe o juízo que ele perdeu. Que ele perdeu. Ou que os outros lhe tiraram. Chiola. Então, se já lá vão 4 meses, ainda me parece que os vejo por toda a parte. Mas, ó, rapaz, não penses mais nisso. É que assim não é vida nem é nada, é um inferno. Se ouvisse o grito do Chiola, quando caiu pela ribanceira abaixo, prometo inventar mais a existência. A mulher de Ilanda espalha aos 4 ventos, fio com uma teia, porque o arrastei para aquele modo de vida. Mas é mentira arranjada por ela, Guida.
Juro para a felicidade da nossa mãe, para a tua felicidade, para a minha felicidade, que é mentira. Eles é que lhes encantaram. Contigo à senha, chovia certeza da água. Depois fomos ao palheiro e estavas com medo que a água lá entrasse dentro. Foi quando tu me quiseste convencer que sabias fazer uns queijos muito bons, não foi? Oi, sapatinho. Vamos ser muito felizes todos três, viu? São muitas léguas, senhora Conceição, muitas léguas. Mas é que nós já não estamos velhotes. Essa é que é essa. Olha, eu quando era rapaz, palmeava isto para trás e para dentro, porque vai de caminho. E agora? Agora confesso que vamos um dos votos. Olha, a mim também. Mas a minha Margarida, que já havia a força a trazer, porque era a primeira vez que a vinha depois de casada. E isto, quem tem filhos? Olha, senhor Padre Eduardo, faz tudo o que eles querem, tudo. Pois, pois. Ainda não estás cansada? Não, não sou tão feliz. Vamos agradecer à senhora da Peneda. Continua a encaminhar o meu irmão Joaquim e faço com que o meu marido seja menos mandriel. E a minha mulher menos refilona. Até não querem saber. Aqui devem fazer queixar a senhora da Peneda para um mandriel. Mas se é verdade, e tu também disseste que era refilona. Disse e torna a ser refilona e refilona disse. Ora, digam os nossos pombinhos, que três que já estão casadinhas. Olha lá, me saiu um verso sem querer. Então. É o que está a ver, senhor Batalho, por isso até à morte. Bravo. Ora, assim é que é. Ah, isto não há nada com o amor para dar gosto à vida. Eu já tenho pensado em me casar, mas não há ninguém que me queira. Ai, nunca faltou uma tampa para uma panela. Vamos ter para tampa, está fora da medida. E para panela, só com fundo novo. Pois, meus meninos, o que é preciso agora é fazer ali com o senhor Zezinho e com a senhora Mica. E é o que é? Arranjar uma coleção de antoninhos, de margaridinhas,
para lhes pôr o sal nas moleirinhas a berrar a toda hora e a fazer as coisas no chão. É lá, dá para tirar esse tamanho de topo e de repente fazer uma faixa de chão. Ah, seu batatão! Com os olhos te vejam, ó Joaquim. Não há quem te ponha a vista em cima. Eu agora estou batata. À espera da profissão. Deve estar a sair, não? Sim, deve estar, deve. Mas então conta para cá. Já sei por aqui, ó. Trabalho. Está escondida. Desculpa, tenho eu que o senhor não sabe o que mandar. Ah, pois claro, tens muita razão. Queres o contrário disso. Mas é que antigamente eu via por duas vezes, não é? E agora, depois daquela selva noite, lembras-te? Estava assustado, olha, cabeçado. Como é que tu podias lembrar que estavas doente? Olha, a tua mãe e a tua irmã é que se lembram com certeza. Pois é verdade. Nessa noite eu fiquei vencido, mas não fiquei convencido. Quando chega à minha idade, a gente já não se convence assim com duas cantigas. Depois fiquei arrependido de não ter passado uma busca lá em tua casa. Sim, não era para desconfiar. Era para ter a certeza que não me tinha enganado. Calcula tu, no dia seguinte, eu cheguei a pensar, tivesse procurado bem, talvez te tivesse encontrado por lá um bate encharcado, umas botas rebentadas por um correr. E alguma coisa passada aos direitos. Manias da profissão. Pois olha, foi pena. Pois foi pena, foi. E foi pena especialmente porque dizem por aí umas coisas e eu, é claro, gostava de ter bases para as mentir. Olha, a mulher do Chiola, por exemplo. Essa diz a quem a quer ouvir que tu mataste o marido. Mas isso é mentira, sou batata. Não pode haver ninguém neste mundo que acredite numa coisa dessas. Tu atiraste para o fundo da ribanceira. Sou batata. Mas sou rica, sou muito contente. Para não haver quem pudesse lhe contar toda a verdade. Mas qual verdade? Qual contar? Lá se a mulher do Chiola endoideceu, que ainda não perdi o juízo. A verdade, a verdade. Mas por que razão não tem ela coragem de vir lançar à cara essa tal verdade? Assim, frente a frente, em vez de andar a levantar-me intrigas de 500 pelas costas, isso bem ela. Eu sei que já cá me tinham chegado uns uns das cobras e lagartos que ela exigia de mim. Por causa dessa história da ribanceira. Mas que culpa tenho disso? Sim, que culpa tenho disso? Então se amanhã alguém se lembrar de dizer que eu sei lá quem, ou um de vossos dias, agarrou numa faca e cortou um homem às costas, nós vamos todos gritar, aqui dá um rei que aquele cortou um homem às costas. Não vamos. Então se não vamos, por que razão ainda se dá ouvidos ao filho da mulher de Chiola? Não pode ser, isto não pode ser, isto não pode continuar. Eu estou farto, farto até os olhos de ouvir falar nessa história. E assim não, não. Assim não. Isto tem que levar um ponto final. E é preciso que todos saibam de uma vez para sempre que eu não admito a ninguém que diga que eu fiz mal a quem quer que fosse, porque atrás matei um homem. Sou batata, graças a Deus até hoje, estas mãos estão limpas de sangue. Acredito, Joaquim, mas confesso, nessa noite vinhas com eles. Não, senhor. Então, por que motivo desde esta noite para cá deixaste a vida que até aí levavas e desapareceste como um contunhoso ou como um ladrão que se esconde no escuro? Porquê? Responde! Responde, homem!
passadas não moem nunca. Mas, meu rapaz, tens saúde, tens qualidades de trabalho, que não hajas a fazer a tua vida. Vai até ao ponto. Procura trabalhar honradamente e faz como diz o seu padre Eduardo. Respira fundo. Respira fundo. Para o homem cada cabelo. Sabes com as notícias da tua mãe? Lá está com o tipo rico, cheio de saudades. Coitada, não admira. Também recebi carta do Joaquim. Esse está radiante. O patrão subiu depois e aumentou-lhe os 70 mil reais no ordenado. Ai, ainda bem que Nossa Senhora o ampara. Eu escrevei-lhes tão bem. Está a carta na vida de João. Bem, agora vão pescando porque estou com pressa. Fiquem com Deus até depois. Até depois, depois lá. Embora que eu venha buscar a carta dele. Claro. Já viste? Parece a cara de uma velha, não parece? Pois parece. Ai, está tanto calor. Tira daí um pouquinho. Já está. Então levanta o braço. Bom. Desbaixar. Bom. Já reparaste que a minha vida nos corre com direitinho? A bonita vai ter uma cria. O nicho está uma beleza, a outra um lugar a Deus. Não nos falta trabalho na cena. Porque eu conheço um homem bem. Às vezes, eu chego a ter medo que seja muita felicidade junto. Estou com umas gatas que eu vou ter de alta. Estás a ouvir? Vamos dormir, estou cheio de sono. Ah, é só mais um bocadinho, estás aqui tão bem. Pois está, estás tu. Adorei o artigo, pois gostava da mulher, pois estavas e estavas a levar a melhor. Pronto, não se dane. É amanhã, sapatinhas. Faça favor de cuidar bem o nosso palácio, viu? Bem bom para mim. Continua assim por muito tempo. Não é lá das minhas coisas, não. Thank you.
ali que ele corda! Desce! Está cá! Deixa que eu abro! Está cá aí, já te disse! Roda! Na costa, solta! Além disso, amanhã já vocês ficam livres de mim. Diz, João, vai contar a coleta? Vou. Chega amanhã de Coimbra o meu sobrinho barbeiro e ele agora é que lhes vai passar a dar água para baixo. Pai, sim, já comprou os novos sacos. Já comprou, já? Olha lá, tu não tens barbeiro a ser tão pouco. Tio Batata, não está comigo. Não falo comigo. Pois, até que a gente fazia xixi no chão. Se calhar ele é que faz, pois diz que é a gente. Bora, apanho lá este teu à unha, seu Batata. Já fico à espera desse sobrinho, não é? Bem, está bem. Até depois, boa tarde. Vai, tá. Tá. É com o meu nome, já acho graça de mim. Não diga isso. Aquele agora teve piada. Muita. Se fosse meu filho, levava-me dois açoites naquilo. Pois olha, eu gasto a piada. Há o seu masculino achou muita gracinha ao Badamec. Palavra que achei. Então ria-se. E riu mesmo? Ria-se mais. E daí? Mais um bocadinho. O resto fica para depois, doutor. Ah. Dá almoço ao teu avô. Ora, pá, julguei que tinhas morrido. Nunca mais apareceste. Então há peixe ou não há peixe? Não sei, tio João, deve haver. Que é, não tens ido ao rio? Não sequer. Olha, até admira. O tio Luís andava sempre a dizer que ainda te haviam nascido barbatanas. Olha, toma lá uma carta de um que está a ter uma por ele. Assente lá. Meus senhores, boa tarde. Boa tarde. António, não experimentas o conselho do seu padre Eduardo. Respira fundo. Coitado. Este já perdeu a coragem.
Não quer remar contra a maré. Mas se você fala bem que está de fora, sabe lá o estado em que ficou a terra aos peixes. Por onde a chorada passou, virou tudo o avesso. Foi a vaca de morrer, ter a criança tempo. Mas a vida é mesmo assim, tio. Umas vezes na moto de cima, outras vezes na moto de baixo. Era um casal tão feliz. Digo-lhe isto, aquilo foi mal olhado que lhe deitaram. Há para aí tanto invejoso que os embruxaram, com certeza. O que é isso? Um homem é um homem e um gato é um bicho. Deita lá as tristezas para trás das costas e vamos dar uma volta. Vá! Um rapaz como tu ficar assim como um caído por 10 reais de milhão de lado. Sim, mesmo que não houvesse a enxurrada. Que raio de louco tiravas aí dessa mancheia de terra, não me dizes? Três maçarocas de milho e duas folhas de coco. Olha a grande paga, não haja dúvida. Para um ano inteiro de canseiras. Ah, que se tu quisesse, podias ganhar bem bom dinheiro e com muito menos trabalho. Vamos embora daqui. Aquilo não tem nada que saber. É atravessar a fronteira para lá, atravessar a fronteira para cá. E depois tu tens uma vantagem. É que não há nenhum guarda fiscal que desconfie de ti. E foi então que o Sr. Batata me disse que trabalhasse... Ah, que trabalhasse honradamente. Ainda não me esqueci. Ai, António, faz 50 mil reais por mês. Daqui a dois dias é o Sr. Dom Joaquim, volta automóvel e tudo, hein? Pois sim. Desculpa que ele arranjou dinheiro para ir para o Porto. Patinhas, fomos sempre tão felizes até àquela noite. Lembras? Depois veio a chuva. Mas se o bom tempo voltou, por que não há a gente voltar a ser feliz? Não sei, já não sei o que fazer. Pois, rapariga, estás metida numa camisa de 11 varas. Se estou. Estava-te mal do António. Foi a vida ter-lhe sempre corrido à medida dos seus desejos. Ele até se acabava de ter tudo quanto queria. Pois foi por isso mesmo, não estava habituado, me amou. Pois terá, sim, senhora amiga. Será que me vosso me diz, mas eu é que já não sei o que fazer à minha vida. Sim, porque isto não pode continuar, eu tenho de fazer, seja lá o que for. Já pensei em deitar galinhas, vender ovos, criar coelhos, enfim, seja lá o que for, a ver se ele se resolve a trabalhar também. Mamãe, dá-me a sofrer. Não ouvi. Por favor. Ah. Eu até já pensei em trabalhar para a terra do freixo, mesmo sozinho e tudo. Mas estás boa da cabeça, rapariga. Olha que eu passei por lá a semana passada, vem ver como aquilo está. Pois que remédio, não era num mês, era em dois, não era em dois, era num ano. Trabalhar não me assusta, senhora Micas. A minha mãe ensinou-me sempre que o trabalho não desonra ninguém. O que eu não posso ficar é para aqui sentada numa cadeira, braços cruzados, à espera ou sei lá de quê. Enquanto o António se arrasta para aí sem trelhos, nem trambelhos, nem ganas para nada deste mundo. Deus me perdoe, mas até parece que entrou pela coisa de mim. Então se eu lhe disser que ele já não vai à pesca, ele estava sempre metido no rio a toda a hora. Se não tem uma besta, à pesca com a gente. É verdade, foi uma vida espadoada, não foi? Foi. Até o Carlitos caiu lá, o vestido e tudo. É mentira, não tem nada. Cristo e senhor. Olha, Margarida. Se pudesse ajudar o Sr. António, palavra que ajudava. Também eu ajudava. Até eu. E eu também. Vê? Tenham juízo. Já as formigas têm que atar. Vocês ainda são muito miúdos. Cresçam e apareçam. Pois é. O Sr. António disse uma vez que se não ligava aos miúdos, que eu não percebia nada de miúdos.
Ele bem sabe o que diz. Até foi à pesca com a gente. E deu uns anzóis. E fez um barco de pau e para o Carlitos. É verdade, Olivia. É verdade, sim, senhor, está ali. O quê? Aquele barco foi feito com o senhor António. Excelência, que as belas artes são lindas. Por exemplo, a árvore para criar verde música foi gêmea. Da união das duas, resultou uma das mais famosas criações da arte musical. O barbeiro seguiu. Diga cá, diga lá, diga cá. Olha, o barbeiro só conhece o Dr. João e agora, por mal dos meus pecados, também o senhor. Mas fico com a certeza de que é uma bela arte. No entanto, eu prefiro a carne. Ai, a carne, o barbeiro. Eu sou barbeiro, barbeiro. Eu sou barbeiro. Eu sou barbeiro, toreador. Eu, quando trabalhava em Lisboa, ia todas as noites à ópera. Isto é, ia todas as noites quando o Major gostava de duas barbas. Ultimamente só ia à ópera, dia sim, dia não, porque hoje o Major gosta das barbas. Não é isso. Eu também acho. Na minha opinião, os contatos vão poder ser gratuitos. Estava a se esquecer, mas é. O patrão subiu do posto e aumentou-lhe 70 mil réis no ordenado. Ai, António, que bom, mais 70 mil réis por mês. Mas eu não posso ir para o Porto e deixar a minha mulher para aqui, sozinha.
olha, tens ali à escolha. Tens aquele castanho. Podes ir nele com toda a confiança. Estamos conversados. Às 5 da manhã na Serra da Peneda. E tu, trata de avisar os outros. Até logo. Até logo. E para a luz, o António a cavalo. Olá, boa tarde, meu general. Boa tarde. Boa tarde. Hoje vosso meceno não esteja já com minhocas na cabeça por ver o António a cavalo. O animal é meu, fui eu que o emprestei. Claro que tu não és boa rei, já eu sei há muito tempo. Agora aqui pelo António, ponho as mãos no fogo, ouviste? Seria o último rapaz cá da terra, nem eu pensaria coisas. Fica-te lá com essa. Boa tarde, Martim. Adeus. Seria o último rapaz cá da terra. Então, por que motivo desde essa noite para cá deixaste a vida que até aí levavas e desapareceste como um continente ou como um ladrão que se esconde nos rios? Já há dias. Nem eu. Porquê? Desapareceu esta noite e até agora ainda não voltou. Desapareceu? Sim, senhor. Não pode ser, rapariga. Ai, valha-me, nossa senhora.
Perdoa-me que eu prometo sair antes que viva. Nunca mais deixar de ser honrado. Juro. Pela luz dos meus olhos, Sr. Batalhão. Tempo todo à nossa espera. Não quer saber. Manel da Vila disse que lhe deu um ar. Meteu-se na cama, não quis vir. O burro do Nicolauzinho pôs-se para lá com as coisas, mais isto e mais aquilo, não quis vir também. O que ele tem é medo. Pois que lhe faça muito bom proveito. Vamos nós três, está o caso arrumado. Vossos vamos desculpa, embora. Não vou. O que é que ele diz? Desculpem. Fui eu que lhes pedi que viessem a certo, mas sabe, depois pensei melhor e pronto, vou. E esta? Chama-lhe mesmo, chama-lhe lá o que vocês quiserem, fica certo. Vou mesmo. Não vais. Essa agora. Porquê? Porquê? Porque não estou para fazer a minha desgraça e da minha mulher. Mas, oh, Monsenho, então tu não vês que não indo é que faz a tua desgraça e a dela. Pois claro, se o mal de vocês dois é a falta de dinheiro, tens agora uma bela ocasião de ganhar uma data dele com a perna às costas e não aproveitas. Com maior desgraça que és tu. Olha, vossos Monsenhos veem as coisas por um lado, eu vejo-os por outro. Podíamos estar para aqui toda a vida a discutir que nunca mais entendíamos. Acreditem só nisto. Quer a mim, quer a Margarida, acreditem. Há de saber-nos melhor um pedaço de broa, feita com o milho que nós semeámos e vimos crescer. O que melhor para o alvo deste mundo, comprado com dinheiro que... Posso me vocês percebem onde eu quero chegar. É o que eu digo, está ceguinho todo, não vê um palma dentro do nariz. Sabe lá a gente quem é que está cego. Adeus, António. Ainda te hás de arrepender. Para bater as gorduras, não? Olha, depois já estou mais magrinho, olha para isto. Olha, vem o António. Vamos lá ter com ele. Bons dias a sua excelência. Então isto é que são horas. Bom dia, António. Está com uma cara imperceptível.
Isto é, com uma cara de quem não percebeu nada. Pois não. É, tens nada a perceber. A vida é um aglomerado de factos paradoxais e contundentes. Não é por me gabar, mas gostei desta frase. Tem, como direi, tem amálgama. Tu sabes quem é que teve a ideia de nós te virmos ajudar? Os pequenos da senhora Mica. Até ficou estupefacto. E olha que, embora a nossa obrigação fosse partir pelos ossos, por andares a fugir cá da boa sociedade, o nosso dever de camaradas trouxe-nos até aqui para desenvencilhar um semelhante em apuro. Agora é que eu fico tipo sofá. Vai lá, anda. Oh, Margarida, o nosso homem veio tarde, mas veio. Vale mais tarde que nunca. Quem te disse que estávamos aqui? Ninguém. Vinhas trabalhar. E Deus disse, trabalha a terra com o suor do teu rosto. Mais um que respirou fundo. Meu amigo, se toda a humanidade respirasse fundo, este balde de lágrimas era um céu aberto. Oh, suprema felicidade. Eu disse suprema. Suprema. Olha que brincadeira. Se todos os contrabandistas se arrependessem, estava bem servido da minha vida. Passava-me logo à reforma com metade dos vencimentos. E depois, como era isto? Era a sua vez a respirar fundo, amigo Matar. Ah, pois era, mas com a falta de ar nas algibeiras não era respirar fundo. Era suspirar fundo. Calcula tudo. Que até me passou pela cabeça em fazer contrabando. Espera, vida. Jurei à Nossa Senhora da Peneda que 100 anos que viva, serei sempre um homem honrado. Daqui para o futuro, o trabalho será a nossa vida. E tudo quanto ele der será para os dois. E eu nunca te deixarei. E tu nunca me deixarás. É tão bom a gente ser feliz.